Se uma das suas filhas chegasse para você e contasse ou dissesse para você que era gay? Não, eu não aceitaria, nunca. Não sei o que acontece, mas não aceitaria. E o não aceitar significaria o quê, por exemplo? Você não ficaria com ela em casa? O que, que você acha que aconteceria depois disso? De você dizer para ela assim, minha filha, eu não aceito. Não, eu acho que ia sentar, conversar com ela, sei lá, procurar um especialista. Falar com ela, eu ia fazer de tudo, mas eu não ia aceitar. Tipo assim, não é um preconceito com as outras pessoas, são as minhas filhas, eu não aceitaria. E o que ela está dizendo, na verdade, é o que acontece com muitas mães, né? Muitas mães têm muita dificuldade em lidar com uma realidade que seja diferente daquela que ela imaginou, que ela sonhou para a família dela. As pessoas não são iguais. Não tem duas pessoas iguais. Cada um tem a sua individualidade, tem o seu caminho a seguir e todos devem conviver da mesma forma e da mesma maneira. Porque é curioso que fica se pensando nesse caso da homossexualidade como se fosse uma coisa estranha, uma coisa diferente, como se fosse um defeito. Não é! Meu Deus! É a vida, é a individualidade da pessoa. Olha, você pode ter 10 filhos, os 10 serão diferentes. Você vai educá-los de acordo com a sua visão de família. Mas para cada um, você tem que ter um sentido único, porque eles são diferentes. Então, não são eles que têm que se modificar. Você que tem que se adaptar a cada um deles. Porque isso forma uma família, né?